Sede santos como eu sou santo, assim diz o Senhor. Vamos conhecer a história de um outro santo? Hoje nós vamos conhecer a história de São Luís Scrop, ele que foi fundador da Congregação das Irmãs da Providência. Olha só, ele era um jovem que nasceu numa família rica, muito bem estruturada, nasceu no norte da Itália, na cidade de Udine, em 1804. E ele desde cedo sentiu esse chamado para a vida religiosa. E de fato, quando ele tinha apenas 12 anos de idade, ele foi para o seminário para estudar. Com 23 anos, foi ordenado sacerdote. Foi ordenado sacerdote e começou a trabalhar ali naquela região, uma região que era muito pobre, a região de Udine. E ele achou por bem começar a cuidar principalmente dos mais necessitados. E quem eram os mais necessitados, os mais frágeis naquela região? Eram as meninas totalmente largadas no mundo, que não tinha nem pai, nem mãe e nem trabalho, de fato, totalmente largadas ao próprio léu. Ele, junto com algumas irmãs e alguns outros padres, começaram a cuidar. Eu digo irmãs, naquela época eram apenas senhoras que eram muito piedosas, irmãs em Cristo, começaram a cuidar dessas meninas. E isso foi crescendo, o cuidado foi crescendo, ao ponto de que ele entregou todos os seus bens. Lembre-se que ele veio de uma família rica, era um homem que tinha, apesar de ser padre, uma boa condição social. E ele entregou todos os seus bens para o cuidado dessas moças, dessas meninas, que eram totalmente largadas no mundo, como nós dizemos hoje em dia. E com o passar do tempo, mais pessoas foram agregando a esse trabalho. Um dia, haviam 9 senhoras que trabalhavam junto com ele e com os outros padres, e elas vieram falar com ele, falaram: olha, nós queremos fazer um voto total de pobreza. Nós não queremos mais nada a não ser trabalhar para Deus. A partir desse dia, ficou registrado essa data como a data da fundação da Congregação das Irmãs da Providência. E com o passar do tempo, ele conseguiu autorização para que a congregação de fato fosse fundada e começou um trabalho maravilhoso de assistência, primeiro às jovens moças e meninas, e depois isso também se estendeu para as pessoas que estavam doentes e também pessoas de idade, doentes e abandonadas. A providência de Deus cuidava de todos eles. E ele foi um exemplo da entrega à providência de Deus. Ele dizia que bastava entregar tudo à providência de Deus, que tudo daria certo. E assim foi a vida toda desse grande homem de Deus. Quando ele estava no auge da sua missão, ele profetizou junto às suas irmãs, junto aos outros padres, de que ele, antes de morrer, abriria 12 casas da Congregação das Irmãs da Providência. E assim aconteceu. Depois de ter 12 casas abertas, inclusive houve uma situação política muito difícil naquela região da Itália, porque a Itália estava se unificando e cada vez mais novas regiões eram unificadas à Itália. E isso foi um processo que teve inclusive lutas armadas para que isso tudo acontecesse. E houve um movimento anticlerical e eles quiseram arrancar todas as casas das mãos dos padres, mas o nosso querido São Luís Scrop conseguiu fazer com que fossem mantidas as casas. Mas ele já tinha nessa época um oratório, pois ele se havia feito filho de São Felipe Neri, e como São Felipe Neri, ele estava abrindo oratórios e ele tinha um oratório já. E esse oratório foi confiscado, foi tirado da mão dele. Isso não fez com que ele parasse de trabalhar de forma alguma ou esmorecesse o trabalho dele de forma alguma. Continuou sempre muito firme e a Congregação das Irmãs da Providência alcançou não só a Europa, porque saiu das fronteiras da Itália, mas alcançou todo o mundo. No ano de 1883, São Luís Scrop caiu doente e passou um bom tempo acamado, sem forças para continuar no trabalho, até que no dia 3 de abril
de 1894, partiu para a glória de Deus, sendo aclamado por todos que o conheciam como santo. E de fato o foi. São Luís Escrosópio é um grande exemplo de Deus. Ele tem a sua festa litúrgica comemorada no dia da sua morte, dia 3 de abril. E ele é comemorado em todo o mundo, porque a sua congregação alcançou o mundo inteiro. Foi um homem que, através da simplicidade e da confiança na divina providência, conseguiu fazer com que muitas pessoas alcançassem graça, tivessem educação de qualidade, fossem cuidados no momento em que estavam enfermos, e assim transformou a vida de muita gente em todo o mundo, sendo um instrumento nas mãos de Deus. Que possamos nós também, escutando o nosso chamado, nos colocar como instrumento da graça de Deus também para os nossos irmãos, para que o mundo seja de fato melhor. Se você gostou dessa história de São Luís Escrosópio, fundador da Congregação das Irmãs da Providência, deixe o seu joinha, compartilhe também esse vídeo com os seus amigos, nos ajude a evangelizar. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e ative o sininho para que você possa receber muitos vídeos produzidos aqui pelo nosso canal no YouTube da Desterro FM. Amanhã nos encontramos novamente com mais uma história, conhecendo os santos. Conhecendo os Santos, uma produção Desterro FM.